Ora, viva, bom dia! Então, como vocês estão? Estão tudo bem? Nós por cá vamos bem, graças a Deus. Então, hoje vou trazer aqui para o canal uma receitinha de umas bolachinhas, rosquinhas, biscoitos, como quiserem chamar, de coco. Porque os meus meninos gostam muito de ter umas coisinhas para comer aí ao fim da tarde, antes de ir para a cama. Eles gostem de comer com leite. E então, nós aqui, um saquinho de biscoitos, são quase 3 euros. Biscoitos que vendem aqui, nos nossos supermercados. E como é que isto é, são 4 crianças, um saquinho é por uma vez. Então, eu vou fazer essas aqui, vou mostrar a vocês como é que eu vou fazer. São muito fáceis de fazer. Aqui eu tenho 250 de açúcar, 250 gramas. Tenho aqui 200 gramas de coco, 2 ovos, 1 quilo de farinha sem fermento. Tenho aqui 250 de margarina e manteiga. Tenho aqui 60 ml de leite e uma colher de café de sal. É só isso que leva, mais nada. Eu vou utilizar aqui a batedeira para misturar melhor os ingredientes. Pronto, aqui tem o nosso cafezinho à nossa saúde. Lá está outra vez a máquina, não fez bem a espuma, mas pronto, é cafezinho. São 11 horas, está na hora da nossa energia, à nossa saúde, à saúde da gente todos, para levarmos essa vida, porque a vida não é fácil, a vida já é cheia de turbulências, e um cafezinho para aliviarmos um bocadinho o stress da manhã, porque da manhã quase sempre é a parte mais corrida do dia. E então, aqui vai a nossa saúde. Ok? Eu vou colocar aqui para não ficar muito tempo de vídeo. Eu vou bebendo o café e vou mostrando a vocês aqui como é que eu vou fazer com esta batedeira. Vou utilizar ai, como se diz, este aplicativo, veio 3 aplicativos. Esta é de massas, de pão. E então eu vou começar primeiro com os ovos, porque a manteiga está um bocadinho durinha. Colocar aqui o sal, o leite e pus 60 ml, mas já sabem que vai variar de marca da farinha, convém ter sempre mais um bocadinho a mais, porque quando é assim a gente tem que ter sempre mais algo, ou farinha ou leite. Eu vou colocar a margarina. Como tem o sal, esta manteiga não tem sal. Vejam aí se vão colocar a manteiga com sal, por causa de não ficar com muito sal. Vou colocar o açúcar. Aproveitar tudo, não é? O coco. Vamos dar aqui uma misturada nisto. Para ver se a manteiga fica mais molinha. Isto aqui assim para baixo,
agora vamos colocar aqui a farinha aos pouquinhos. Há crianças que gostem daquelas coisinhas que se compra, que tem chocolates, tipo aqueles bolinhos. Os meus gostam mais assim de biscoitinhos, bolachinhas, com leite. Pronto, eu vou misturando as coisas, a farinha, e vou vendo como é que fica. Se caso for necessário mais leite, depois eu digo a vocês como é que, a quantidade que eu coloquei, está bem? Já me dei de ideias, vou tirar da batedeira, vou colocar aqui na pana, porque vai ser melhor para misturar e para ver a consistência das bolachinhas. Já está pronto. Eu coloquei ao todo de leite, foi 100 ml, os 50 ml que eu tinha utilizado não dei, e utilizem os 100 ml, só que assim vai variar, como eu disse, de farinha para farinha, e vão vendo aí na liga que dá. Quando a bolachinha estiver assim bem amassadinha, quando fica limpa do alguidar, ó, quando ficar assim toda limpinha, a massa fica assim, ó, ao trabalhar com ela, ó, assim. Depois retira-se um pouco, ó, estão a ver? Assim. Deem a forma que quiserem, bolém, mais assim enxadém, podem fazer assim forma de bolachinha, podem fazer assim uns desenhos, se tiverem umas forminhas também podem fazer forminha, assim, ao jeito das formas. Se quiserem só assim, façam só assim. Agora vou pescoar ali um tabuleiro e vou levá-las ao forno aí por volta de uns 20 minutos, 20 a 25 a 180 graus, vão vendo quando elas ficaram cozidas, elas vão ficar amarelinhas, são bolachinhas de coco. Okay. Coloquei assim com o papel de prata por baixo, porque eu não tenho papel manteiga, e eu vou utilizar este assim. Já fiz as bolachinhas, o forno já está pré-aquecido já há 10 minutos, agora vou colocar no forno e quando estiver pronto eu mostro. Assim ficaram as nossas bolachinhas, biscoitinhos, como quiserem chamar, de coco. Eu tirei uma daqui, está tão sabroso, está sabendo a coco, está tão bom. Para as pessoas que gostem muito de coco, elas são tão boas, tão boas. Agora vamos deixar arrefecer, não é? E para beber com um chazinho ao fim da tarde, ou com um café com leite, muito bom. Espero que tenham gostado de mais esta receita que eu vos trouxe, nesse caso dessas bolachinhas. Deem um like no vídeo, compartilhem aí nas redes sociais, com a família, com quem quiserem. Muito obrigada a todos, aos inscritos que estão a chegar. Para quem não é inscrito, subscreva-se no canal. Muitos beijinhos e até outro vídeo.